Fala galera do YouTube, aqui fala o Jutro Artista, começando mais um vídeo. E bom, gente, no vídeo de hoje trazendo uma coisa diferente pra vocês. No qual hoje eu tô com o Davi de novo. Fala aí, Davi. E com aquelas fitas lá, você já deve imaginar o que eu vou fazer hoje. E você já viu, tá no título do vídeo. No qual hoje eu vou fazer uma rede de fita invisível. Não vai ser invisível, vai ser de fita. Só que, gente, olha o que eu vou fazer hoje. Eu vou tentar colocar uma fita de cá e outra fita ali pra fazer uma rede assim, reta pra lá. E pra fazer o Davi sentar nela, as duas sentar nela. E também dê para eu sentar nela. Gente, aqui eu vou usar essas três fitas aqui que no vídeo anterior eu não consegui usar todas, que eu acho que não ia precisar. Mas eu acho que precisava de usar todas, que senão eu não ia aguentar. E eu vou usar todas nesse vídeo pra fazer a gente conseguir sentar na rede que foi ficada ali até aqui. Então vamos tentar ver se vai dar certo. Olha, gente, acabamos quase a primeira fita. Olha o jeito que tá ficando, ó. Ficamos desse jeito. Agora eu vou botar aquelas quatro fitas que tá ali, aquelas três, na verdade. Aquela que tá com o Davi e essas duas aqui. Olha, Vitor, tá ficando forte até. Na hora que a gente terminar de colocar mais algumas fitas, eu volto aqui com vocês, gente. Gente, nós terminamos de fazer essa... Tipo uma ponte de fita. Não é ponte, é rede de fita. Rede de deitar de frita. E colocamos um colchão aqui embaixo pra... Caso ela quebre, a gente não cai no chão duro, que tá bastante alto isso. E vamos fazer o seguinte, eu primeiro testar esse azul que tá lá dentro, eu vou colocar ela porque ela é o menor peso. Depois Davi e depois é eu, se dá tudo certo e aguentar todas as pessoas, depois vai ser eu. E gente, olha isso aqui, eu acho que vou tirar a thumb antes, porque vai que cai, né? Vai, primeiro esse azul, vai, pode colocar ela aí. Não. Coloca ela mais pro meio aqui, ó. Ai, meu pé! E grudar tudo ela, coitadinha, não. Deixa eu colocar ela, vai, deixa eu colocar. Ai, coloca ela no chão, deixa eu pegar ela. Segura, fica perto dela. Isso, olha lá, a Zoe aguentou. Mas eu, fica perto dela pra ela não cair. Agora é sua vez, Davi. Vai, agora é sua vez, vamos ver se aguenta. Calma, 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 calma. Vai. Vou começar por trás. Mas cuidado pra você não cair, vem de carro. Aguentou. Ó, gente, o Davi deu certo de ficar, ó, tá bem recente dessa vez. Então cuidado, Davi. Meu Deus, tô com medo de cair, ainda bem que tem um colchão aqui embaixo. Olha, o que você tá achando? Muito deu certo, legal. Hein? Olha isso. Peraí, vai cair, eu tô com medo de cair, velho. Já vê, será que vai dar certo? No outro não deu certo, hein, por causa de que eu botei menos fita. Agora eu gastei duas fitas, vamos ver. Ai. Acho que não vai dar certo, porque quase que o Davi arrebentou. Será que vai dar certo? Eu vou cair no chão. Não, tô lá perto. Deu certo! Peraí, vou deitar de lado. Ó! Oh, deu certo! Agora eu vou subir com a câmera, pra vocês verem como é que é a visão de quem tá em cima, ó. Oh. Vai estourar! Vou sentar. Eu quero ir de novo! Ó! Oh. Olha que da hora, dá pra dormir aqui em cima. Não, gente. não, senta não, você vai cair. Não senta. Olha aqui. Gente. É muito forte, aguenta eu e ele. Ó, eu tô sentado aqui e ele também. E olha essa vida que tem pra cá. Muito bonito. Então, Davi, o que você tem a falar sobre isso? Isso foi muito doido. Pelo amor de Deus, não faz isso em casa. Exatamente, gente. Não faça isso em casa porque esse canal aqui é apresentado por retardados profissionais, né, Davi? É. Então, gente, sempre no fundo de todos, minha mãe e minha tia estão por trás disso. Vendo se vai dar algum perigo. É por isso mesmo que a gente colocou esse colchão aqui embaixo, pra caso não arrebente, nós caia no colchão, né? Vai cair, eu acho. Vai cair. Vai cair. Ai, caiu. Ai, ai. Ele caiu, velho. Nossa, velho, ó. Deu certo, ó. Ficou um tempão aqui em cima. Só que agora, infelizmente, caiu, mas deu certo, gente. Isso que importa. Não, olha isso. Não. Você caiu no chão? Doeu. Não, eu caí assim, ó. Eu piquei e depois voltou assim. Tudo louco, velho. E galera, foi isso o vídeo. Se você gostou, não se esqueça de deixar o like aqui embaixo. E também, gente, se inscreva no canal pra vocês não perderem nada do que eu posto aqui. Porque eu já avisei pra vocês que essa temporada, essa melhor temporada do canal, vai ter vídeos malucos.
apresentados por retardados profissionais, que sou eu e o Davi. E, gente, tudo isso tá sendo com segurança, por causa que minha mãe tá vendo tudo que tá acontecendo aqui. E ela sabe de tudo, gente. Escreva aqui nos comentários ideias pra gente fazer com fitas, porque ainda tem mais 400 metros de fita ali, porque ainda tem mais 4 de 100 metros. E, gente, escreve aí o que vocês acham que a gente deve fazer com fitas. Se for fazer uma cama de fita, rede de fita, alguma coisa disso relacionada à fita, gente. E foi isso, me siga nas minhas redes sociais, tá aparecendo aqui em cima. E até o próximo vídeo. Valeu, falou e é nóis. De novo, de novo.